O que você vê nestas imagens? Apenas um campo de futebol? Nós vemos uma sala de aula, um lugar de trabalho, um espaço de oportunidades. Bem-vindos ao programa Vencer. Financiado pelo Fundo Multilateral de Investimentos do Banco Interamericano de Desenvolvimento e executado pela organização não governamental Companheiros das Américas, o programa Vencer é uma iniciativa que percebe o esporte como uma ferramenta de desenvolvimento humano e profissional. Vencer. Não é por acaso que nós estamos hoje no Maracanã fazendo essa primeira grande apresentação do programa Vencer e sem dúvida nenhuma vai repercutir muito. Temos mais de 360 jovens já participando no programa aqui no Brasil, Rio de Janeiro. Em Uruguai também temos 150 jovens participando e no Equador 140. Como é legal perceber o jovem encontrando nesse projeto um espaço para trabalhar em equipe, um espaço para aprender a trocar com um amigo, a trocar a bola, a passar a bola, a aprender a importância de um técnico. Eu estava com a vida um pouco atrasada, desacreditado em mim mesmo, só que a partir que eu dei início a esse curso com meus colegas, professores, aprendendo mais e mais, deu mais expectativa de vida, deu mais força de vontade, estou aprendendo mais e mais cada dia com eles. Então, um projeto como esse vem ajudar realmente a capacitar os jovens que vivem em comunidades de baixa renda, nenhuma renda, a ter as melhores condições de competir nesse mercado de trabalho, que hoje em dia requer que as pessoas tenham alta qualificação para conseguir uma vaga. Vencer. A organização Companheiros das Américas, presente há mais de 40 anos em 36 países da América Latina, com projetos de desenvolvimento local, criou para o Vencer um currículo diferenciado que utiliza o esporte como instrumento de formação profissionalizante de jovens. Foram escolhidos 3 países para esta primeira fase, que se estende até o final de 2008, totalizando mais de 3.700 jovens capacitados no Brasil, Uruguai e Equador. A metodologia Vencer tem como base o desenvolvimento de 6 habilidades comportamentais focadas no mercado de trabalho. Trabalho em equipe. Comunicação. Disciplina. Foco no resultado. Respeito. Autodesenvolvimento. Então, a importância do esporte nessa preparação desses jovens é a sociabilização que eles vão ter, o respeito ao outro, porque no esporte aprende a se respeitar, a ganhar e a perder, coisas que na vida são corriqueiras. E com isso aumentar de muito a sua possibilidade de encontrar um emprego melhor e um lugar melhor. O desemprego é um dos obstáculos mais difíceis de serem superados pelos jovens da América Latina. Diante desse desafio, por que não aproveitar a riqueza e a paixão que os jovens têm pelos esportes, principalmente o futebol, utilizando o que se aprende nas 4 linhas para capacitá-los para o mundo do trabalho? Por que não transformar o esporte em um grande professor para a vida? Informática básica. Telemarketing. Técnico de suporte ao usuário. Copeiro. O esporte hoje ele é fundamental para que não só a qualidade de vida, mas que você consiga, nas suas relações familiares e no seu próprio trabalho, desenvolver o melhor relacionamento possível. Para a juventude, utilizar o esporte como ferramenta de atração é excepcional, foi uma grande sacada. Nosso grande objetivo é exatamente ter todos da sociedade trabalhando junto em prol de uma causa, que é a causa da empregabilidade juvenil. E esse projeto não existe sem essas parcerias. Sou educador. Eu sou responsável pela parte de investimentos sociais da Microsoft para a América Latina. Eu sou estudante. Eu sou microempresário. Ambientalista. Sou administrador. O esporte ensina que o resultado só chega com o trabalho de uma equipe afinada e que sabe se comunicar. Seja qual for a modalidade esportiva, o grupo deve respeitar-se mutuamente e saber que a vitória vem quando todos estão focados no objetivo comum.
buscando sempre o aprimoramento de suas habilidades. Isso faz com que o nosso esforço seja o de unir diversos setores em colaboração para oferecer aos jovens melhores opções em suas vidas. Assim funciona o Vencer, trabalhando em parceria com o empresariado, com as instituições de ensino e capacitação, com o poder público, com as comunidades e com a valiosa participação dos voluntários. É sempre bom passar para ação em vez de ficar em casa só falando que o mundo tem que ser melhor e não tomar ação nenhuma. Né? É o conjunto todo, cara. Pô, os amigos, é o que a gente está aprendendo lá, né? É um curso maneiríssimo. Aproveitar o ensino ao máximo que eles estão dando, porque essa oportunidade é única na vida. Isso vai mudar a vida de muita gente, sem sombra de dúvidas. Golaço, aço, aço. Parabéns, você. Estão entusiasmados, porque estão se preparando para ter uma atividade profissional, não serem jogados no mercado de qualquer maneira. É isso que eles precisam de oportunidades, de reconhecimento, de que a gente, enquanto sociedade civil, a gente abra essas oportunidades para eles. Eu quero ser médica. Eu pretendo ingressar na faculdade de administração, na faculdade de jornalismo. Essa aqui é a festa do esporte, é a festa da educação e é a festa do trabalho. Através dos esportes, das atividades físicas, do encontro, da disciplina, do discernimento e de noções básicas de cidadania, você pode abrir uma janela de oportunidade para uma geração. Quero dizer aqui aos senhores, nessas rápidas palavras, em nome dos 6 mil voluntários dos Companheiros das Américas nesses 30 países, que nós temos o maior entusiasmo com esse programa Vencer Brasil. O nosso time já está em campo, mas ainda há muito espaço nessa seleção. Nossa comissão técnica não está completa sem a sua contribuição. Sinta-se convocado.